Bolas posicionadas, valendo. Globo carregado, embaralhando 25 bolas numeradas de 0 a 25. Bola marrom, 14, marrom número 14. O sorteio da Loto Fácil começando. Vamos chamar, mais um número chegando, bola cinza, 18, cinza número 18. Bola branca, número 20. Branca, 20. Amanhã às 19 horas, sorteio da Loteria Federal. Garanta o seu bilhete numa lotérica perto de você e boa sorte. Bola marrom, 04. Marrom, 04. E na faixa das 20 horas, os demais sorteios deste sábado. Bola branca, 10. Branca, número 10. Já foram sorteados 5 números, faltam 10. Loterias Caixa, já pensou? Bola laranja, 19. Laranja número 19. Vem sorte. Bola verde, número 03. Verde, 03. E aí, tá com sorte, tá marcando. Este prêmio pode sair pra você, estamos na torcida, hein? Bola amarela 02. Amarela 02. Você ganha prêmio com 11 acertos. Bola amarela 22. Amarela 22. Já a partir de 11 acertos você ganha prêmio. Ganha prêmio acertando 11, 12, 13, 14 ou 15 números. Bola vermelha 01. Vermelha 01. Já foram sorteados 10 números na Loto Fácil, faltam 5. Mais um número chegando, bola azul 05, azul 05. Loto Fácil com sorteios de segunda a sábado a partir das 8 da noite. Bola preta 17, preta número 17. Bola vermelha número 11, vermelha 11. Lembrando, amanhã às 8 da noite tem sorteio da Mais Milionária. O prêmio está acumulado. Aposte e boa sorte. Bola azul, número 15. Azul, 15. E agora o 15º e último número da Loto Fácil. Pode ser agora, hein? Este prêmio pode sair para você. Bola marrom, 24. Marrom, número 24. E as 15 dezenas sorteadas no concurso 2.996 da Loto Fácil foram... Confira comigo, 14, 18, 20, 04, 10, 19, 03, 02, 22, 01, 05, 17, 11, 15 e 24. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Sorteio validado.